Esta é uma produção da Cruz Movies Studios. Pois é, cara. Mas que bom que tá evoluindo. Pois é, cara. Tô vendo uma parada aí que vai ser tipo um trabalho disfarçado. Vou ajudar a polícia a achar uns lugares que uns traficantes revendem carros de luxo. Só quero que entenda o quanto essa missão é importante. Tá todo mundo muito irritado. Eu não sei. Vamos precisar comunicar com o departamento logo. Fique ligado para mais produções da Cruz Movies Studios.